É exatamente isso que você viu no título e logo vai perceber que sim, é uma possibilidade real. Mihawk e Kuina podem aparecer no atual arco de One Piece, mas claro, não da maneira que você tá pensando. Isso seria possível graças à poderosa ciência desse universo e ao poder milagroso de um certo alguém. Esse cenário super oportuno para o desenvolvimento de Roro no Azoro será o principal assunto desse vídeo, mas também falaremos dos chapéus de palha tanto criança quanto velhotes ainda nesse arco, no objetivo e funções da Bonnie na narrativa, no papel do Frank e da forma Megazord lendário do Thousand Sunny e também, para concluir, dos gigantes de Elbaf. Muita coisa legal em um vídeo só, então já deixa aquele like, se inscreve no canal e simbora para as perguntas! Alessandro DGG perguntou: qual será a função da Bonnie em Egghead? Apenas vingança contra o Vegapunk ou vem algo a mais? Vamos lá, no Vivir Card da Bonnie publicado em 2018 há um rascunho e uma nota do Oda dizendo: quer fazer Vegapunk restaurar seu pai. Mas é importante salientar que a gente não sabe se foi deixado ali de propósito de forma enganosa ou se é uma ideia que de fato o Oda vai dar continuidade. Só que particularmente, eu acredito que essa vá realmente ser a relação entre Kuma e Bonnie, de pai e filha. Mas é importante deixar claro que pode ser diferente. A questão aqui é que certamente há uma conexão muito próxima entre os dois, então a busca da Bonnie não é necessariamente por vingança. O que ela quer do Vegapunk é que ela restaure o Kuma, o que parece muito difícil, mas pode ser possível nas mãos do maior cientista do mundo. E se não for, mano, aí, né, eu acho que sim, vai rolar uma bela de uma vingança. Como a gente pode ver, o principal objetivo dela nesse arco é resolver questões pendentes com o Vegapunk que a fizeram derramar lágrimas em Marejoa. Mas como os chapéus de palha estão envolvidos nessa aventura, parece evidente que ela também vai ter um objetivo secundário relacionado à tripulação. Uma das funções que eu imagino pra ela é revelar a verdade sobre os eventos que ocorreram no Reverie, comentando pro bando e pra nós leitores os feitos do Exército Revolucionário e principalmente o que realmente aconteceu com Sabo e Vivi durante o caos que se instaurou na Terra Sagrada. Basicamente, ela pode ser a responsável por contar os fatos do Reverie e não uma versão tendenciosa do Big News. Como ela também queria salvar o Kuma, é muito provável que ela tenha se envolvido na investida dos revolucionários. Outra ocorrência bem possível é que ela seja responsável por um dos maiores fanservices de todo One Piece, que é colocar os Mugiwaras adultos, algo que todo mundo quer ver. Através dos poderes de Takuma no Mi, a gente poderia ver cada um dos chapéus de palha como Oda já mostrou em SBS, mas claro, no design de como se tudo tivesse dado certo. Se bem que com a aparência de tudo dando errado, ficaria bem mais engraçado, né? Então pode ser que agora eles sejam mostrados assim podres devido à fruta da Bonnie. E lá no futuro de One Piece, último capítulo e tudo mais, a gente os veja com as feições corretas, ressaltando ainda mais a ideia de que deu tudo certo. Também seria bem legal ver o Zoro e o Sanji mais velhos ou criancinhas ali caindo na porrada. Tem muita coisa divertida que dá pra fazer com o poder da Bonnie. E claro, tem um acontecimento específico que eu realmente espero ver. Já no primeiro capítulo desse novo arco, somos apresentados a alguns personagens no G14, que certamente terão relevância e estão bem próximos de Egghead, como o Helmeppo deixa claro. E entre eles, a Atashig, cuja aparência é muito semelhante à de alguém super importante pro Zoro. A ideia que eu apresento pra vocês agora é a da Bonnie, em algum momento do arco, transformar a Atashig, que tá super envolvida com crianças, em uma criança. Numa idade bem aproximada à de Kuina quando se foi. E só essa visão poderia mexer com o emocional do Zoro de uma maneira que nunca vimos antes. Poderia ser algo que rememorasse tempos antigos do espadachim e, claro, o seu maior trauma, que pode acabar recebendo muito mais profundidade. A gente pode estar a poucos capítulos de vermos um lado emocional do Zoro que nunca foi explorado, mas numa situação em que a própria Kuina, por assim dizer, se faria presente em sua frente, esse lado do personagem com certeza viria à tona. Imagina só um momento em que a Atashig, como criança, estivesse correndo um perigo de vida e o Zoro aparecesse para salvá-la. É claro que não teria o mesmo peso que os acontecimentos de sua infância, mas seria um paralelo com algo que ele não pôde fazer no passado: proteger a Kuina de um final trágico.
Então, ao salvar a imagem e semelhança de sua melhor amiga em Egghead, a gente teria uma cena emocionante com muito significado pro espadachim e seria um verdadeiro presente pro Zoro. Uma oportunidade que não se fez presente no passado, agora a sua forma, em suas próprias circunstâncias, se fez presente no futuro. Spoilers do universo Marvel, eu fiquei pensando num cenário tipo que aconteceu com o Homem-Aranha do Andrew Garfield, que não consegue salvar a vida da Gwen, mas no Sem Volta Pra Casa ele salva a MJ do Tom Holland, que é uma cena muito bonita, muito tocante e muito forte. Então imagina se o Zoro, nem que seja, mano, como uma pequena centelha ali, sentisse que da sua forma ele salvou a Kuina, sabe? Que algo que ele não era capaz de fazer no passado, agora é possível realizar. Claro que não seria trazer a Kuina de volta à vida e tampouco a Gwen de volta à vida, mas é um paralelo muito interessante que dá pra ficar muito forte se claramente bem escrito. E se a gente depender do Oda pra ter algo bem escrito, eu tenho 99,9% de certeza que será bem escrito. Imagina só a Tashigi criança correndo por Egghead, não vê uma escada, tropeça nela, tá caindo e o Zorão aparece pra segurar ela pela gola da camisa. Horrível. Tá? Já peço antecipadamente desculpa por isso. Essa piada ficou alguns degraus. Alguns degraus abaixo das que eu costumo fazer. Enfim, um arco não precisa ser dedicado a um personagem para ele ter seus lampejos de desenvolvimento. E fazer o Zoro reviver um pouco do seu passado pode ser um caminho interessante para trazer uma evolução ao personagem no que diz respeito ao seu emocional. Parece uma boa oportunidade para o Oda brincar com esses elementos. Só que os poderes da Bonnie também podem ser usados para favorecer o outro lado. Como seu objetivo é trazer de volta o Kuma e ela deixa bem claro no capítulo 1061 que não é amiga do Chapéu de Palha, faz sentido que ela faça o que estiver ao seu alcance para realizar o seu propósito. E assim como o Vegapunk tem o poder necessário para realizar o objetivo dela, ela tem o poder necessário para contribuir com um objetivo do Vegapunk. Então será que em um acordo com esse cientista, a Bonnie pode envelhecer os serafins os colocando numa idade dos Chichibukais atuais? Em troca da promessa do Vegapunk de trazer o Kuma de volta? Parece uma troca de favores bem justa pros dois lados e isso certamente colocaria as armas do Vegapunk, mano, num novo patamar de força. Então agora eu aproveito até pra reformular a ideia que eu apresentei agora há pouco. E se o Zoro salvar a Tashigi barra Kuina de um ataque do Mihawk Serafim adulto? Teremos nesse momento um simbolismo gritante. A promessa, o desafiante, o obstáculo. Podemos ter em Egghead um cenário carregado de camadas e significados para Roronoa Zoro, além de um oponente ainda mais poderoso que King, que o prepararia perfeitamente para enfrentar o verdadeiro melhor espadachim do mundo. Curioso demais a gente pensar que em Egghead, devido à ciência do Vegapunk e aos poderes da Bonnie, a gente pode realmente ver a Tashigi ali como imagem e semelhança da Kuina que vai causar algum efeito emocional no Zoro. E também, é claro, a presença do Serafim, do pequeno Serafim Mihawk, que pode chegar prematuramente à sua fase adulta devido aos poderes dessa supernova. Eu consigo ver esses elementos se encaixando aí pra construção de um cenário que vai favorecer demais ao Zoro. Então, cara, com isso em mente, eu espero sim tá um grande momento de Roronoa Zoro ainda em Egghead. Essas são algumas das minhas ideias sobre a participação da Bonnie ainda nesse arco. Acho que ela tem tudo pra ser uma personagem muito interessante e que vai com certeza surpreender em alguns aspectos. O poder dela é bem maneiro, super dinâmico e pode trazer, além de interações diferenciadas, variações instigantes pra narrativa. E você, meu querido, o que espera da Bonnie? Gostou das ideias que eu levantei aqui? Aproveito também pra deixar as suas nos comentários e, claro, contribuir com aquele like que ajuda pra caramba e se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Tamo chegando aí na marca de 500 mil inscritos, então se inscreve aí pra ajudar a gente, tamo junto. @lucas_an_drooms. É possível que o Frank tenha um destaque a mais nesse novo arco? Um dos meus desejos em One Piece é ver a infância do Frank sendo melhor explicada. A gente sabe que o nome dele real é Cutiflan e ele nasceu em uma ilha no South Blue, mas quando ele ainda era criança, foi abandonado por seus pais que eram piratas. A gente tem essa informação no capítulo 354 e isso sempre me deixou com uma pulga atrás da orelha, perguntando quem seriam esses piratas e em que momento eles apareceriam na obra. Quando eu tava começando a desapegar dessa ideia há quase 3 anos atrás, o Oda simplesmente meteu algo diferente no capítulo 967.
exatamente num dos capítulos mais importantes da história de One Piece, onde vemos a viagem do Roger e ele rindo ao chegar em Laugh Tale. Temos aí, em meio a esse capítulo lendário, o Frank dizendo que não gosta de piratas porque foi abandonado por eles, simplesmente reacendendo ali a chama da curiosidade e pô, dando aquele indicativo de que sim, né? Ainda vamos ter alguma resposta pra isso. E depois disso, eu voltei a ter mais convicção ainda de que Oda vai trabalhar isso de alguma forma, nem que seja ali de uma maneira muito breve. Então, quase 100 capítulos depois, acho que chegamos na ilha onde Frank pode ter um desenvolvimento ainda mais interessante. Além de aprender 1 milhão de tecnologias insanas com Vegapunk e sair de Egghead, mano, absurdamente upgradeado. Visto isso, a resposta é sim. Frank tem espaço tanto para ter um destaque no que diz respeito ao seu desenvolvimento, como para sair de Egghead com um vasto arsenal altamente tecnológico. Vale lembrar que ele saiu ileso da luta contra o Sasaki, famoso nenhum dano, Oda. E faz ele não tomar nenhum dano, Oda! Nenhum dano! Então o Frank já tá forte pra caramba e com os avanços que ele pode conseguir com o Vegapunk, o maluco vai ficar, mano, uma máquina de guerra insana, assassina, um verdadeiro monstro. Ainda mais se conseguir, né, outro dos meus maiores desejos, One Piece, um soco inglês de Kairosek, que era pra ter acontecido, mano, né, a gente sabe, o Oda só esqueceu, mas agora em Egghead vai acontecer. O Vegapunk também é especialista em manipular o Kairosek, né, então tá aí, ó, melhor do que em um ano é o Vegapunk fazendo o soco inglês do Frank de Kairosek. Mas tudo bem, sabe por quê? Porque se o soco inglês de Kairosek não vier, eu sei de uma coisa que vai vir e tá relacionada à próxima pergunta. @PedroR_Almeida. Gostaria de ver o Sunny ganhar alguma habilidade que o deixasse em forma humanoide? Meu irmão, você pode anotar aí que isso vai, de fato, certamente, com certeza, acontecer. Eiichiro Oda tem trazido uma personificação ao Sunny nos últimos capítulos, como a gente pode ver nesses quadros, seja reagindo ao sonho do Luffy ou ficando de cara com a explosão que aconteceu em seu casco. Mas até mais importante do que isso, Vegapunk tá aí, Frank tá aí, uns robôs gigantes de ferro Mega XLR muito doidos estão aí e o Pirate Docking Six Giant Robot Big Emperor tem que voltar a rolar em algum momento da obra. E esse momento, meus queridos, é agora. E dessa vez, o performista dessa transformação lendária não serão os chapéus de palha ali tentando se reunir para fazer uma coisa maravilhosa dessa. Mas sim, será o barco capaz de cruzar o mundo inteiro. O inexpugnável Thousand Sunny, em sua forma Megazord, Mighty Morphin Letal Terrestre Avassaladora. Imagina a reação do Chopper, do Usopp e do Luffy ao ver a forma máxima e absoluta do Sunny. O Going Merry teve uma personificação ali, né, quando recebeu uma alma e tudo mais, foi capaz de falar. E o Sunny, mano, pode ser uma questão de estrutura corporal mesmo. Né? Ele tá reagindo ali, agora imagina ele Megazord, sinistrão, gigantão, humanoide brabo, hein? Pô, se o soco de Kairosek não rolar, se o soco inglês de Kairosek não rolar, mano, isso aí é o mínimo. Vocês concordam? E verdade seja dita, tá? Se o Vegapunk não tiver aí na obra pra contribuir com isso, mano, pode ir embora de One Piece, tá? Pode, ninguém se importa mais. O Sunny tem que ter a sua forma docking lendário, que vai ser a futura imagem do Frank na sua recompensa. Então, mais do que eu gostaria de ver isso, eu amaria ver o Sunny sendo usado dessa forma tão aloprada, muito doida, Megazord, loucura total, recompensa do Frank, a foto é essa, pode anotar aí, eu tenho certeza disso, tá? Clipa, clipa, grava, coloca ali na pasta de documento ali, pasta de documento. Coloca ali. Enfim, mano, vai rolar. Eu me divirto gravando vídeo, cara. Sou muito feliz fazendo o que eu faço, essa é a verdade. @VHCarvalho. Interessante a ideia do Vegapunk relacionado aos piratas espaciais. Fala um pouco mais. Vamos tocar nesse ponto rapidinho então, né, e trazer um complemento às informações que eu trouxe no meu vídeo de terça-feira. Os piratas espaciais são uma das tripulações mais peculiares de One Piece. Pra vocês terem uma ideia, olha só a descrição desse bando. Os Space Pirates são uma tripulação de mineiros lunares que mineram qualquer coisa que possam encontrar. Isso não quer dizer nada e é absolutamente peculiar que os caras só fiquem minerando qualquer coisa que eles possam encontrar. Mas claro, Eiichiro Oda não dá ponto sem nó e vai ter uma explicação muito boa pra isso. Eu sempre me perguntei, meu irmão,
Qual é a desses doidões? Qual o objetivo deles ficarem fazendo viagens espaciais aí, né? Buscando todos os minérios que possam encontrar. Só que aí que tá, isso pode ter uma explicação muito plausível. No capítulo 684, a gente tem a silhueta mais recente do verdadeiro Vegapunk. Que, mano, mais uma vez, eu não acredito que seja essa beldade aí, tá? Principalmente pelo Punk 02 e pela forma de falar dela ser de velhote, indicando que o Vegapunk é um velhote e tudo mais. Enfim, o verdadeiro Vegapunk parece que tem, mano, um cabeção enorme esticado pra cima. Exatamente, olha que detalhe curioso, a bendita Julie Roger dos Piratas Espaciais, que não parece ter nenhuma relação com eles próprios, porque a Julie Roger deles seria uma cabeçona dessa esticada, não parece fazer sentido nenhum. Mas claro que vai ter algum sentido e pode ser porque esteja relacionado ao Vegapunk. E se você for reparar, todos esses piratas espaciais parecem ciborgues, androides ou criações. Olha só esse velhote bizarro, olha esse urso esquisitíssimo, olha esse, mano, jacaré sei lá o quê. Se percebe? Ou são robôs completos, ou são androides, ou são alguma criação, ou são alguma coisa que, cara, é artificial, não é 100% natural. Inclusive, todos eles possuem algo que parece ser um medidor, né, um termostato ali antigo em seus corpos, que, mano, o Enel não precisa de roupa espacial pra ficar no espaço, por que esses caras iam precisar? Pode ser alguma coisa mais relacionada mesmo ao corpo deles. Além de possuírem, né, uma tecnologia bem avançada de fazer mineração da Lua. E falando em tecnologia bem avançada, a gente já relaciona ao maior cientista do mundo. Claro, né, o que, que poderia justificar essa Julie Roger tão peculiar, toda essa tecnologia e a mineração da Lua? Obviamente, o próprio Dr. Vegapunk. Não faz sentido que um cientista 500 anos à frente do seu tempo busque recursos fora do planeta para potencializar ainda mais suas criações? É totalmente plausível que essa seja uma exploração em busca de algum minério diferenciado que possa ser usado para melhorar seus experimentos. Por isso, eles estão no espaço. Por isso, possui uma Julie Roger com uma cabeçona ali parecida com a da silhueta do Vegapunk. E por isso, eles possuem uma alta tecnologia. E é isso, parece ter uma conexão entre esses camaradas aí, e quem sabe até o Enel não acabe sendo envolvido no meio disso. Só mais uma especulação aí, né? Bora pra próxima pergunta. Fico até me perguntando se essa exploração na Lua não teria também alguma coisa a ver com os próprios lunários, né? Que estão totalmente relacionados ao novo experimento supremo do Vegapunk, que são os Serafins. Mas aí, talvez, eu já esteja começando a viajar mais do que os piratas espaciais. Mas não deixa de ser possível. @adsonofcc. Gigantes de Elbaf na guerra final. Tô revendo Whole Cake Island pela 5ª vez. Inclusive, mano, subestimadíssimo. É muito melhor do que muita gente pensa. E pela 5ª vez, eu tô decepcionadíssimo com os gigantes de Elbaf. No capítulo 858, Elbaf é mencionado como simplesmente o país mais forte do mundo. E meu irmão, o Hairudin, que tomou um soladão do Luffy no Gear Secondo em Dressrosa com apenas um soco, é o líder dos novos piratas gigantes, tripulação decorrente dos piratas gigantes que causaram um verdadeiro caos gigantesco no mundo há 100 anos atrás. E mano, esse também é um dos motivos que eu quero que a gente passe por Elbaf, pra recuperar a honra e o orgulho dos gigantes, pra não ver só uma parcela do país como a gente viu no passado da Big Mom. Eu quero mais nuances, quero ver o Príncipe Luke, quero ver do que essa nação mais forte do mundo é realmente capaz de fazer. Então gigantes de Elbaf na guerra final, um ou outro ali vai ter, né, até porque a marinha tem o John Giant, que é original de Elbaf, mas mais importante do que isso, tá, é a gente dar uma passadinha de leve por lá. É uma terra que promete muito, tem Yggdrasil, tem uma porrada de coisa, e eu fico um pouco receoso, tá, de acabar One Piece e esse ser um arco, mano, pulado, tá, um arco descartado pelo Oda. Vocês também querem ver o Elbaf, cara? De verdade, eu acho que tem muita coisa ali. Acho que o desenvolvimento de um personagem fundamental, que é o Usopp, tá totalmente relacionado a esse arco, a essa ilha. Então uma passagem por lá seria muito maneiro. O Príncipe Loki apareceu como uma silhueta ali, e silhuetas em One Piece, por mais que, né, algumas sejam bem nada a ver, precisam ser reveladas. Então o Príncipe Loki, em alguma altura da obra, precisa ser revelado. É o, mano, deus da mentira, assim como o Usopp é o nosso deus e é um mentiroso. Então, pô, tem muita coisa pra relacionar, mano. Muita coisa pra relacionar e, principalmente, mostrar a verdadeira face e força dos gigantes. E é isso, meus queridos. Esse foi o vídeo, tá? Muitíssimo obrigado por me acompanhar até aqui. Eu te peço encarecidamente,
para deixar aquele like e se inscrever no canal se você não é inscrito. A gente produz conteúdo diário de One Piece e você pode se juntar a essa tripulação. No mais, muito obrigado por me acompanhar até aqui e a gente se vê sem sombra de dúvidas exatamente num próximo vídeo. Então é isso, galera. Um beijo gigante como o gigante Geobaf e valeu!